está sumindo na orquestra. E é bom que, quando a gente vai ensinar música, às vezes coloca um desejo no violão, no instrumento do nosso coração, e casa com a necessidade da orquestra. E alguns músicos tocam ali alguns anos, é um instrumento tão bonito, da família das madeiras, da família natural das madeiras. E aí depois vai alternando para outros instrumentos, até chegar na conta. Mas precisa de todos os instrumentos, né? Clarinetes, flautas, trombones, os instrumentos que estão sumindo, precisamos nas nossas orquestras. Eles existem para equilibrar, para passar para essa irmandade. Na terceira estrofe, nós vamos fazer dessa mesma forma. Esse hino é um hino que nós falamos do nosso desejo ao Senhor, em descansar em Deus, em estar com fervor aos pés do Senhor, em sempre viver e cingir a coroa nos céus. Nós estamos manifestando o desejo que nós temos de, enquanto aqui nós estivermos, termos vivo no nosso coração a esperança de um dia morarmos com Deus, compor a coroa do Senhor, sermos joias preciosas da coroa do Senhor, como nós cantamos em outro hino. Então agora o órgão vai tocar para nós e nós não vamos falar as palavras, nós vamos balbuciar com um e um órgão, com comunhão, como se Ana, quando ela orou a Deus por um filho, não saiu palavra da boca dela. Os lábios dela mexiam, mas saiu palavras. Da nossa boca agora não vai sair palavra, mas vai sair manifestação de fé. O nosso coração louvando a Deus e dizendo para o Senhor o que Ele deseja. Você pode colocar, enquanto você estiver fazendo esse um, elevar o seu pensamento a Deus e dizer: Senhor, eu desejo ser mais crente, eu desejo que a minha fé seja renovada, eu desejo que a minha preocupação não esteja nas coisas dessa terra, eu desejo amar mais o meu irmão. Glória a Deus! Fala com o Senhor o que você deseja e deixe ele visitar o teu coração. Juntos, só o órgão toca. Cada clamor